Salve clã, Cabuloso na área trazendo mais um vídeo pra vocês. Cara, no vídeo de hoje a gente vai tentar dar 4 giros. Eu acho que dá pra dar 4 giros. Foi o máximo de CP que eu consegui. Mas enfim, deixa nos comentários aí se você zerou, se você pegou com 3 giros, 1 giro, enfim, mano. Não esquece, comenta, beleza? Mais uma vez, muito obrigado pra você que vem se inscrevendo no canal e vem deixando o like, velho. E vamos deixar de enrolação, mano. Pô, tô nervoso pra caramba. Vou tentar meus 4 giros no gorilão. Então vamos deixar de enrolação e partiu! Então vamos lá, clã, nesse caso aqui, a gente vai dar um confere em cada item. De cara aqui, o M4, né, celebração gélida, top, curti a skin, achei legal. A Tamper, mesmo detalhe de Natal aqui, top também. O pingente, pingente do Papai Noel, top. A Criobola, personalizada também, se liga, top. O emote. Liga no emote. Massa. O Kalinkard. Top. O paraquedas. Liga nesse paraquedas. Curti, achei legal também. O Wink Switch. Se liga, clã. Dá nem pra perceber, mas olha só aqui, ó. Wing Switch. O personagem, mano, que é o Gorila Cósmico. Queria muito, mas infelizmente querer não é poder, né, mano? Ele vai tentar dar 4 giros. Se vier, vou ficar feliz demais em ter esse personagem. Abison. No caso aqui, Abison. Jungle. Terceira pessoa aqui. Deixa eu ver ela como é que fica. Fico meio bugado. Deixa eu ver. Ah, não, aqui, ó. Tirar isso aqui e dá um. Se liga. Top também. Mas enfim, vamos deixar de enrolação e vamos lá, vamos tentar, se eu não me engano dá pra dar 4 giros. Então vamos lá, primeiro giro. Wing Switch. Próximo giro. Pingente. Terceiro giro. É, Clão, não tenho sorte não, véi. E meu último giro, né, mano? Meu último giro, infelizmente. Enfim, vamos lá. Quarto e último giro. Paraquedas. Padrão, né, clã? Já era de se esperar. Então tamo junto. Muito obrigado pra você que assistiu o vídeo aqui. Muito obrigado pra você que comentou. E muito obrigado pra você que vem se inscrevendo e vem deixando like. Tamo junto. Bora que bora. Let's bora.